Nós somos a Amizade de Portugal-Luxemburgo, secção do Delange, e eu vou apresentar a direção atual. Temos um membro que não está presente, que é o António, que é o nosso ajudante e o nosso vogal. Depois temos a senhora Olinda, que é também vogal e a nossa chefe do serviço de cozinha. Temos o senhor Paulo Martins, responsável dos fatos e revisor de contas. O senhor Luís Durães, secretário e tesoureiro. A senhora Chantal Serrano, que é a vice-presidente. E eu sou o Bruno Guerra e sou o presidente. Apresentações feitas, esta é a secção do Delange das Amizades Portugal-Luxemburgo, que em vésperas de Santo António, juntamente com o seu rancho Juventude Portuguesa de Delange, saíram à rua para mais uma edição das tradicionais marchas de Santo António. Uma festa bem portuguesa, onde não faltou a sardinha assada. Essa sardinha vem da Figueira. Que contou ainda com a participação de vários ranchos folclóricos do Luxemburgo e Portugal, como nos explica Bruno Guerra. Ora, nas marchas participaram 5 grupos folclóricos. Todos do Luxemburgo? Não. Veio uma tuna popular de Arganil, veio também o grupo de rancho folclórico dos Cavadores de Saltador da Figueira da Foz e pronto, os outros grupos aqui da região do Luxemburgo. Foi o rancho de Províncias de Portugal, o rancho de Remiche e nós próprios, rancho folclórico de Juventude Portuguesa do Delange. Os grupos participantes têm assim a oportunidade de mostrar todo o seu trabalho de preservação da cultura e música portuguesa. Estas festas para nós é um orgulho de mostrarmos aquilo que somos, aquilo que valemos e depois é assim, é o nosso esforço e tem que ter orgulho na camisola. Compreendemos perfeitamente o que é que sentem os nossos imigrantes por nos verem aqui junto a eles, trazer-lhes este abraço através da nossa música, das nossas cantares. Todo o custo que envolve toda a logística merece um investimento. O grupo anfitrião, Juventude Portuguesa de Delange, representa várias regiões de Portugal. Uma tarefa nada fácil, como nos conta Paulo Martins. O nosso grupo é composto por o grupo dos pequenos e o grupo dos grandes. Temos uma média de 60 elementos com os músicos. É um trabalho complicado. É complicado no sentido que dançando tanta música, tanto ritmo diferente, aperfeiçoar tudo é sim impossível. Recolha trajes, compra trajes, mais difícil é ainda porque está tudo muito, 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 muito caro. Todo este trabalho de preservação das nossas raízes é bem acolhido pelo público. Esta é também a opinião de Bruno Guerra. O público luxemburguês, aqui em Delange, o atual, eles gostam porque veem o desfile, veem as pessoas trajadas, com fatos como existem em Portugal, gostam. Os novos ficam um bocado estupefactos porque não conhecem a tradição, não conhecem a cultura, mas não, a adesão é boa. Eu acho que a adesão do público em geral é boa, nomeadamente dos luxemburgueses. O português marcha connosco, ou seja, acompanha-nos durante todo o cortejo até aqui à praça principal. É muito gratificante, nós gostamos muito das atuações que fazemos em Portugal, mas sentimos que aqui no Luxemburgo e em Paris, onde também já estivemos, que as pessoas sentem mais a presença de quem vem de Portugal estar com eles. E o público, naturalmente, soube corresponder de uma forma extraordinária com os seus aplausos, que acabam por ser o nosso maior recompensa, o nosso melhor pagamento. Let's go to the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, think, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. The sound, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3, leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't get too shit. Para Alex Baudry, presidente da autarquia de Delange, esta é uma iniciativa que se enquadra no espírito de partilha e união promovido pela Câmara de Delange, um dos maiores apoiantes da iniciativa.
du long, c'est un peu l'histoire de l'immigration, l'immigration italienne, l'immigration portugaise. C'est le mixage entre les différentes cultures. Et je suis fier donc qu'effectivement, au fil du temps, on a réussi en fait cette vie en commun. C'est cet échange interculturel qui me semble très important. Je crois que ce n'est pas seulement une fête pour la communauté portugaise, mais je suis content que ce soit devenu au fil du temps également une grande fête pour la ville de Dulmanche elle-même. J'ai connu un peu les débuts, ils ont commencé un peu à l'écart du centre-ville et à un certain moment, ils sont venus me voir pour demander également qu'ils peuvent utiliser la place, l'hôtel de ville, le centre-ville eux-mêmes pour faire cette fête. Et j'ai dit oui, je crois que c'était une bonne décision, une décision juste. E assim se festeja Portugal e os seus santos populares a mais de 2 mil quilómetros de casa.